Olá, começa agora o Agrocultura com as principais notícias do agronegócio. No programa de hoje você vai ver: suspensão da compra de carne brasileira pela China vai para o terceiro mês e exportações desabam. Mesmo assim, os preços não caem no mercado interno. Além do consumidor, o pecuarista também é penalizado com a situação. Já o preço do leite em Goiás cai nos supermercados. A retração do consumo fez os estoques aumentarem nos laticínios. No campo, produtores estão preocupados. Em Mato Grosso do Sul, pequenos futuros agricultores do ensino infantil aprendem a plantar e colher. Semeadura da safra de verão está quase no fim em vários estados. O clima ajudou o plantio e os agricultores aproveitaram para acelerar. Espírito Santo coleciona sucessos em 2021 com a cafeicultura. O estado conquistou 3 novas indicações geográficas para seus cafés especiais, valorizados pelo mercado. Embargo da carne brasileira pela China avança para o terceiro mês e as exportações do produto levaram um tombo, mas os preços não caíram no mercado interno. Além do consumidor, quem também perde com essa situação é o produtor. Segundo dados da Secretaria de Comércio Exterior, a média de carne bovina exportada por dia na primeira quinzena de novembro ficou em 4,7 mil toneladas, uma queda de quase 43% em comparação com o mesmo período do ano passado, quando o Brasil exportou, em média, 8,3 mil toneladas por dia. O volume de exportação da carne brasileira não fica tão baixo há vários anos. Caso a gente exporte 76 mil toneladas em novembro, que seria a projeção até meados desse mês, esse volume só se equipara ao que a gente exportou em junho de 2018, em plena greve dos caminhoneiros. Então a gente teria retrocedido aí praticamente 3 anos de volume de exportação caso esse patamar se mantenha. O principal fator da queda das exportações é o embargo realizado pela China à carne bovina brasileira. O país asiático é o maior comprador do produto, mas desde setembro não importa carnes bovinas do Brasil. O motivo inicial foi o aparecimento de 2 casos da doença conhecida como mal da vaca louca no Paraná. Contudo, a Organização Mundial de Saúde Animal garantiu que os casos não significam risco para a produção nacional. Ainda assim, o embargo continua, segundo especialistas, por uma questão comercial do mercado interno chinês. Claramente não é uma questão sanitária, né? Então, do que foi demandado de documentos, protocolos, testes, contraprovas da questão sanitária, já foi tudo enviado, tudo esclarecido. A China, ela passou por um problema sério, principalmente a partir de 2019, no seu rebanho suíno, que foi acometido pela peste suína africana. Essa doença fez com que os chineses tivessem que sacrificar uma fração muito relevante do seu rebanho suíno. Eles estão nesse processo de recuperação desse rebanho. Qual foi a reação, então, da China? Olha, eu preciso fazer com que o meu mercado interno se dedique mais a consumir essa carne suína para jogar esse preço para cima. Então, fez restrições, por exemplo, na carne bovina brasileira. A estimativa é de que desde o dia 4 de setembro, o Brasil tenha enviado mais de 110 mil toneladas de carne para a China. Mas por conta do embargo, nenhum grama desta carne entrou no país. Ou ainda estão a caminho, ou estão paradas nos portos chineses à espera de liberação. Alguns exportadores já estão pensando em eventualmente levar os produtos que estão lá parados para outros mercados vizinhos, né, que sejam potenciais mercados, para que o produto não fique lá parado muito tempo e para que eles também não tenham que pagar essa estada, né, a presença dessa mercadoria parada na China. Além disso, existe a possibilidade do Brasil perder espaço no mercado chinês para outros produtores, como a Argentina, Uruguai e outros países asiáticos. Em teoria, a redução da exportação da carne bovina brasileira faria com que sobrasse mais carne aqui nos supermercados, além de tornar o produto mais barato. Mas não foi isso que aconteceu. O valor da carne aqui no Brasil segue alto e afasta os consumidores. Tem que diminuir e dar uma variada com outros tipos de carne, frango, etc. A linguiçinha, né? E a gente gosta bastante de carne de frango. Então é mais carne de boi e frango mesmo.
Então a gente sente bastante no bolso, né? Aí eu faço assim um frango, faço uma salsicha, faço qualquer coisa, mas para um ovo. Eu acho que a maioria hoje está mais consumindo é ovo, legumes, entendeu? Para substituir a carne, a gente está fazendo sempre esse tipo de coisa. Karen é dona de um restaurante na cidade de São Paulo e conta que precisará utilizar menos carne bovina no cardápio nos próximos meses, além de repassar parte do aumento do custo para o consumidor. Para nós está muito complicado, né? A gente está vendo aí o aumento das carnes e para nós passarmos esse valor para o consumidor está bem difícil mesmo, como negócio, né? Como restaurante. Então, nós trabalhamos com mudança de cardápio por estação. Então, assim, em cada estação, então uma das propostas que nós fizemos para esse último cardápio foi trabalhar com a carne suína. E agora nós vamos de novo mudar o cardápio para o verão e estamos vendo novas estratégias e estamos dando preferência para os frutos do mar. Além do preço da carne no varejo, nos supermercados, os 3 meses de embargo, aliados ao aumento no custo da produção de carne bovina a nível mundial, prejudicaram diretamente os pecuaristas nacionais. Os frigoríficos, dado que eles perceberam, gente, eu não estou conseguindo exportar para o meu grande mercado externo ali, a China. Se eu abater esse volume, o preço da carne aqui no Brasil vai cair de tal forma que eu vou passar a operar com prejuízo ainda maior. Então, o que o pessoal fez? Reduziu as escalas de abate. Onde morreu uma fração grande desse ajuste? Morreu tanto na margem dos frigoríficos, mas também na receita do pecuarista. Principalmente pecuarista de confinamento, aquele que não vai tanto para pasto, vai comer mais ração mesmo. Em finalzinho de outubro, o pessoal estava abatendo um boi com prejuízo de R$ 800 a R$ 1.300 por cabeça. Especialistas ressaltam que uma boa diplomacia entre Brasil e China poderia facilitar a retomada das vendas. Quando as relações entre o governo brasileiro e o governo chinês estão melhores, essas soluções podem ser facilitadas, né? Ainda assim, o presidente da Câmara de Comércio e Indústria Brasil-China acredita que o embargo deve terminar em breve. Eu não tenho dúvida, inclusive por falta de opções, que a China voltará a comprar carne bovina brasileira até o final do ano. Eu praticamente acredito que volte a comprar a carne bovina do Brasil. Eu acredito que o Brasil ainda poderá ser uma superpotência em escala mundial se a gente conseguir ajustar a nossa política econômica e a nossa política interna do Brasil, né? Então, basicamente, eu acho que o comércio exterior e o agro é o que sustenta a economia brasileira atual. E o leite, que também aumentou este ano, começa a chegar aos supermercados de Goiânia com redução de preço, o que já deixa os produtores preocupados. O motivo da queda dos preços? O consumidor reduziu as compras e os estoques subiram nos laticínios. Nas últimas semanas, o produtor vendeu o leite com redução de até 40 centavos no preço do litro. Por isso, a expectativa é de que o valor também caia na prateleira do supermercado. A cuidadora de idosos, Dirce Gonçalves, disse que já encontrou o produto mais barato. Em alguns supermercados a gente já acha o leite mais em conta. Né? Aqui não, porque eu não, normalmente o leite eu não olho aqui, né? Mas aonde eu compro está mais em conta. Mas outros consumidores ainda não perceberam diminuição no preço. Diminuiu não, acho que mais valor mesmo, R$ 5 por aí. Para um litro é muito caro. É muito, eu acho. Ao meu ver, continua o mesmo valor. Eu não sei se é porque nas últimas compras que eu fiz não foram tão recentes, talvez, né? Mas ainda não consegui perceber a diferença. A Associação Goiana dos Supermercados informou que os comerciantes estão pagando hoje cerca de 10% a menos pelo leite do que alguns meses atrás. E o motivo é o comportamento do consumidor aqui no supermercado. A queda no consumo de leite e dos derivados fez aumentar os estoques nos laticínios. José Elias, dono de um supermercado, disse que a queda no preço para os comerciantes aconteceu nesta semana. Ele acredita que a diminuição no valor deve se manter até o início do ano que vem. Eu acho que ele vai ficar entre o preço entre 3 e 4.
não menos do que 3, que eu acho que menos do que 3 daria prejuízo para o produtor lá na roça. Eu não acredito numa alta voltar a subir igual estava subindo. Ele agora, eu acho que ele reajusta e ele fixa nesse preço e vai até janeiro, fevereiro. Mas se os comerciantes e consumidores comemoram a diminuição do preço do leite, os produtores reclamam de prejuízos. O diretor executivo do Instituto para o Fortalecimento da Agropecuária de Goiás, Edson Novaes, afirmou que a diminuição pode quebrar os pequenos produtores. Os custos do produtor de leite vêm se elevando principalmente em função da questão da pandemia e dos preços das commodities no mercado internacional. Somente nesse ano, acumulado esse ano, esse custo ele subiu mais de 25%. Você vai ver a seguir no Agricultura. Pequenos futuros agricultores aprendem como plantar e colher. Semeadura da safra de verão já está chegando ao fim em vários estados. Nós voltamos já. Aprender a plantar e a colher pode começar na infância. É o que mostra uma escola infantil de Campo Grande que ensina pequenos futuros agricultores a produzir alimentos. Em Campo Grande, alunos de uma escola municipal são incentivados a plantar, colher e criar hábitos alimentares saudáveis com o projeto Horta Escolar. O projeto está sendo desenvolvido na Escola Municipal Nerone Maiolino, no bairro Vida Nova. Alunos da educação infantil até de adultos participam diariamente do projeto. O professor Adalberto Gonçalves, responsável pela horta, explica como funciona. Eles aprendem o cultivo, higiene dos alimentos e o destino à cozinha. E aí completa com a alimentação escolar. As técnicas de manejo das plantas começam na sala de aula e vão para o canteiro. As crianças podem vivenciar o cultivo, adubação, higiene e consumo. A importância é uma alimentação saudável, né? E que eles observem como plantar, como colher, né? Porque no nosso dia a dia nós necessitamos desse tipo de trabalho em casa, né? Até mesmo para eles fazerem uma hortinha em casa, né? Ou trabalhar aqui com a gente na horta também, né? A diretora Marcele Oliveira fala que tudo o que é produzido fica para a merenda escolar, mas a importância do projeto vai além. A aprendizagem dos alunos se torna mais significativa porque eles vêm, eles vivenciam a produção dos alimentos que são servidos na merenda escolar. Sara, de 9 anos, aluna do quarto ano, conta animada o que já aprendeu. Eu me sinto muito feliz de estar aqui, né, colhendo essas coisas aí. Também é muito saudável, né, que a gente possa colher essas verduras, legumes. Confira agora as principais notícias do campo. A semeadura da safra de verão já está quase concluída em alguns estados. No Mato Grosso, a região norte e oeste já encerraram o plantio da soja. O ritmo está acima da média dos últimos 5 anos. Dados do Instituto Mato Grossense de Economia Agropecuária, o IMEA, mostram que quase 100% dos mais de 10,84 milhões de hectares projetados para essa temporada estão cobertos. O cultivo está acima de 5 pontos percentuais à frente do que registrava em 2020, quando pouco mais de 94% da superfície estimada estava plantada. As regiões norte e oeste do estado apontam áreas recorde no cultivo de soja na safra 2021-2022. Oeste é uma das regiões produtoras que mais antecipa a safra de soja. Neste ano, os analistas acreditam que, na semana do Natal, já teremos colheita da nova safra. Agora você vê como está o plantio aqui no estado vizinho, Mato Grosso do Sul, com o repórter Rafael Ferreira. Pois é, Diego, aqui no Mato Grosso do Sul, em setembro, teve início o plantio da soja, grande produtor da oleaginosa. O plantio está avançando e poderá ser concluído muito antes do prazo estabelecido pelo calendário da semeadora, publicado pelo Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento. No Centro-Oeste, o plantio deve ser concluído até 13 de fevereiro, mas de olho na segunda safra, com milho e algodão, os sojicultores, na sua maioria, concluem a semeadura até dezembro, já que o clima está favorável. Com a boa umidade no solo, os produtores aproveitaram os momentos de tempo aberto da semana passada para acelerar as plantadeiras. A área que deve ser ocupada
pela soja na safra 2021-2022 já está com 96,7% plantada em Mato Grosso do Sul, segundo dados atualizados pela consultoria Pátria Agronegócio no dia 15 de novembro. Em Mato Grosso do Sul, uma das regiões mais adiantadas já se aproxima da reta final do plantio. Em 2020, havia 69,40% semeado nesta época do ano, contra 68,96% em 2019 e 62,85% na média dos últimos 5 anos. Agora você vê como está o plantio no Paraná com a repórter Heloísa de Lara. Pois é, Rafael, aqui no estado do Paraná, o plantio da soja verão continua em ritmo acelerado, assim como em diversas regiões do Brasil. No ano de 2019, o avanço do plantio da soja no estado registrava 89%, indo para 84% no ano de 2020. Atualmente, o estado encontra-se com 95,2% do plantio realizado, resultando em uma média de 81,8% no avanço do plantio. O Departamento da Economia Rural, vinculado à Secretaria de Estado da Agricultura e do Abastecimento do Estado do Paraná, estima que o plantio da safra 2021-2022 de soja atingiu 60% da área estimada, de 5,623 milhões de hectares, contra 5,592 milhões na safra 2020-2021, um incremento de 1%. A produção da safra de soja deve ainda resultar em uma alta de 6%. A produtividade média foi estimada em 3.728 quilos por hectare em 2021 e 2022. Veja outras notícias do campo. Governador de São Paulo, João Dória, sancionou nesta quinta a lei que facilita a fabricação e o comércio de queijos e outros alimentos artesanais no estado. A proposta já havia sido aprovada pela Assembleia Legislativa no final de outubro. A ideia é atualizar a legislação que já existia para atender às necessidades, sobretudo de pequenos e médios produtores do estado. A promessa é de que, principalmente, a regularização dessa indústria fique mais fácil. Segundo a Secretaria de Agricultura e Abastecimento do Estado, a medida deverá beneficiar pelo menos 15 mil fabricantes. A lei também estabelece novas normas de segurança para a produção dos artesanais. Uma delas exige que a fabricação seja feita em locais apropriados e não mais em residências, por exemplo. Dória assinou a lei durante a abertura do Mesa SP, evento que discute a relação entre gastronomia e preservação do meio ambiente, aqui no Memorial da América Latina. Você vai ver a seguir no Agrocultura, com a conquista de 3 indicações geográficas para seus cafés especiais, Espírito Santo comemora o sucesso de 2021. Nós voltamos já. Em 2021, sem dúvida, vai ficar marcado na história da cafeicultura do Espírito Santo. Este ano, o estado conquistou 3 indicações geográficas para os cafés produzidos na região, entre elas os grãos das montanhas capixabas. Imagine só acordar todos os dias com esse visual. Trabalhar nesta paisagem. Um privilégio dos cafeicultores das montanhas do Espírito Santo. A gente está aqui na região de Vitor Hugo, Marechal Floriano, né? Meu avô, meu bisavô, meu pai, a gente já é nascido aqui na propriedade, criado aqui. E desde aquela época eles migraram da Itália para cá, já vem produzindo café. Nos últimos anos, aproximadamente 10 anos atrás, a gente começou a trabalhar com cafés especiais, vendo uma oportunidade de agregação de valor na mercadoria que a gente produzia, né? Porque antes a gente produzia o café commodity, vendia o preço que estava, a gente não conseguia agregar um valor no produto para ter uma rentabilidade, uma condição de vida social melhor, né? Ultimamente a gente tem visto que o mercado vem buscando esses cafés especiais aqui da região e tem valorizado isso, né? E como tem valorizado? Os grãos produzidos nas montanhas do Espírito Santo são preciosos, únicos. A cafeicultura da região Montanhas do Espírito Santo localiza-se numa faixa de altitude variando de 500 a 1.200 metros a nível do mar, com uma temperatura média entre 18 e 22 graus,
com um acumulado de 1.200 milímetros de chuva por ano. Nessa região, a colheita é feita de forma seletiva, manual, por derriça em panos ou peneiras. O processamento é feito natural ou por forma de via úmida e a secagem é realizada em terreiros de concreto com cobertura plástica, em algumas situações com a utilização de terreiro suspenso. E de acordo com o tamanho da propriedade e a safra do produtor, em algumas situações utiliza-se a secagem mecânica. A busca pelos cafés de qualidade tornou essa região capixaba referência em produtividade e preservação do meio ambiente. Uma técnica acompanhada pelo Instituto Capixaba de Pesquisa, Assistência Técnica e Extensão Rural, o INCAPER. Meu nome é Joseline Meneghetti, sou da família de agricultor de café desde a época dos avós, sempre com café e commodities. A partir de 2010, a gente começou a trabalhar pensando em cafés especiais, buscou orientações com os técnicos do INCAPER. A gente começou a fazer um trabalho do café especiais em cima da parte, da parte ambiental, que seria a parte mais ideal, mais importante, e possibilitou de trabalhar na propriedade, na preservação, buscando sempre a tecnologia, preservando o solo. E aí começou, então a gente fazia vários lotes de café, pontuações altas, pontuações boas, que é muito importante a gente trabalhar com os parceiros também, que ajude as parcerias dentro do ideal. Por tudo isso, o Café das Montanhas do Espírito Santo foi reconhecido com a indicação geográfica concedida pelo Instituto Nacional de Propriedade Industrial, o INPI. A indicação geográfica do Café Arábica Montanhas do Espírito Santo por denominação de origem compreende uma área de 16 municípios da região centro-oeste serrana do Espírito Santo. Essa região responde por mais de 40% da produção de arábica do estado do Espírito Santo, com uma área de produção de 52,5 mil hectares, produzindo anualmente 1 milhão e 400 mil sacas, sendo desse total 300 mil sacas de cafés especiais. O café é a principal atividade de renda para a maioria desses 16 municípios da região da indicação geográfica Montanhas do Espírito Santo. A EG é um processo muito importante para valorizar o que a gente vem produzindo aqui, não só aqui na propriedade, mas em toda a região. Ela vem, acho que, para abrir o mercado mesmo, mostrar o que o produtor faz, mostrar as características da região e valorizar isso lá fora, né? Indicação geográfica significa qualidade e garantia. Por isso, é preciso tanto cuidado com os grãos na lavoura, na colheita e no pós-colheita também, antes de chegar ao consumidor. O produtor de café arábica da região Montanhas do Espírito Santo tem à sua disposição uma série de laboratórios de análise sensorial, público e privado, aonde fazem as análises dos seus cafés, tendo a qualidade sensorial, o resultado de um trabalho ao longo de um ano. A característica encontrada nessa análise sensorial do café das Montanhas do Espírito Santo é um aroma floral com sabores de chocolate, melado de cana, rapadura, com finalização prolongada e longa, com acidez brilhante e finalização longa. 2021 é um ano muito especial para a cafeicultura capixaba. Além da indicação geográfica das Montanhas do Espírito Santo, o estado conquistou outras duas IGs, com o Conilon Capixaba e o Café do Caparaó. A indicação geográfica é um reconhecimento oficial de uma região onde as características do produto estão ligadas a fatores naturais, tais como clima, solo, altitude, interagindo com fatores humanos, ou seja, a forma de fazer, a forma de executar. Isso traz características peculiares, características únicas para o produto daquela região. Quando se fala em café, essas características se traduzem em aromas, em sabores diferenciados, específico da região, em função do terroir, que é a junção dessas características naturais com o saber
fazer, as características humanas. A indicação geográfica, ela pode trazer uma série de vantagens para a região, para os agricultores da região. Entre elas, a maior proteção da origem, ou seja, tem mecanismos legais onde a origem do produto ela fica protegida internacionalmente, evitando qualquer tipo de fraudes aos produtos da região. Uma outra grande vantagem é a maior notoriedade do produto no mercado internacional, facilitando as estratégias de marketing, dando mais visibilidade ao produto no mercado mundial. Uma outra vantagem é também a maior padronização da produção, porque a IG ela vem acompanhada de uma série de regulamentos, desde a forma de produzir, a forma de armazenar, a rastreabilidade, a sustentabilidade da propriedade, tudo isso está envolvido. Isso melhora a questão das características de qualidade, da produtividade da região, assim como também dá uma maior segurança do alimento para o consumidor final. É um bom tempo a gente já produz cafés especiais, a gente tem acessado mercados fora do Brasil, né? Estados Unidos, na Europa, e eles provam o café, compram uma vez e vêm buscar novamente comprar o café. E é isso. Eu acho que a IG vem para isso, vem para valorizar o produtor, as condições sociais, ambientais. O produtor sendo melhor remunerado, ia poder remunerar melhor um trabalhador que por si vem ajudar ele na colheita, alguém... Agrega em toda a cadeia do café, né? Falar a verdade. O programa Agricultura de hoje termina aqui. Até a próxima semana.